Eu posso comparar o movimento dele, sempre na vida de um medo, porque ele prova. Eu acompanho o movimento dele. Para quê? Passei por barco, um dia eu vou dar a vaca para ele. Contar o controle total da movimentação dele e brincar um pouquinho com ele aqui agora. Controlando, está aqui. O controle meu ainda. E ela mexe. Eu posso comparar o movimento dele sem tentar pedir o medo, porque ele prova. Eu acompanho o movimento dele. Para quê? Passei por baixo, um dia eu vou dar a vaca para ele. Contar o controle total da movimentação dele e brincar um pouquinho com ele aqui agora. Controlando, está aqui. O controle meu ainda. E ela mexe.